Hey, yo! Ai! Morreu. Como é que eu tô vivo? Morri. Ai. Toma! Ai, me deu uma martelada. Agora eu sou um gato. É dois fominhas de bola. Jogou pra baixo, ela ficou no chão. Ui, ele me desviou! Vamos dar. A porra é minha. Toma! Cara! Tava bem acirrado. Que corno, velho. Eu vi. Não viu nada. Ah! Culpa do lag. Foi com potência ainda. Toma. Ai! Tá bem? Não. A filha da puta do Star em cima de mim aí. Filha da puta aí. Filha da... Ai. Ai, ai, ai. A bola é tua não, pô. Não, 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 não. Essa foi bonita, velho. Música frenética, pô. Ele vai duro, tá ligado? Ele disse, que isso? Ele quer fazer tudo que ele canta aí, ó. Ai, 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 cabelo! Let's go! GG,